Boa noite, vamos às manchetes do Jornal 10. Conselho de Ministros reúne-se para apreciar as propostas de lei que define o regime da incompatibilidade. Cabo Verde é o segundo país mais livre em termos económicos na CPLP. Quinta Comissão Especializada de Educação, Saúde e Questões Sociais discute a instituição do Dia Nacional de Abuso e Exploração Sexual. Dados indicam a existência de 216 doentes com cólera em Moçambique. Mais 35 mortos em novo atentado no Paquistão. NATO aumenta a presença na região do Mar Negro com mais exercícios. Vamos agora ao desenvolvimento. Uma vez mais, boa noite. Seja bem-vindo a mais uma edição do Jornal 10. Antes de avançarmos com as notícias, uma saudação especial para a Ilha de São Vicente, onde a emissão da Tiver volta a estar em sinal aberto. Voltamos a estar com esta fantástica audiência em tempo de carnaval. São Vicente é um destino quase que obrigatório. Nossos desejos de bom carnaval. A Tiver vai estar nesta festa. As notícias. O Conselho de Ministros reuniu-se hoje de manhã para apreciar as propostas de lei que definem o regime de incompatibilidade no exercício de funções por titulares de cargos políticos e entre outros. O programa do Governo definiu a administração pública ao compromisso do desenvolvimento dos cidadãos e das empresas. Uma administração pública que seja efetivamente imparcial. Para isso, o Governo tomou algumas decisões. O Governo decidiu hoje, na esteira daquilo que foi o programa eleitoral apresentado ao país, daquilo que tem sido reiteradas vezes a atitude e a prática deste do Governo de fazer uma clara separação entre o partido e o Estado pela aprovação da lei de incompatibilidades. Fernando Elísio Freire explica ainda mais sobre esta proposta de lei que define o regime de incompatibilidade. Esta lei versa basicamente no seguinte, na lei que vai ser entregue no Parlamento, versa no seguinte, o exercício de cargo de administração, direção ou chefia de serviços integrados na administração direta, indireta e autónoma do Estado, incluindo o cargo de membro do Conselho de Administração de Empresas Participadas, direta ou indireta do Estado, com o exercício de altos cargos executivos. O projeto de decreto-lei que visa a retirada da circulação das notas de 200 escudos, emissão de 2005, foi também o ponto discutido no Conselho de Ministros. O Conselho de Ministros também aprovou a retirada de notas de 200 escudos e de 2000 escudos. Isso tem a ver com o decreto-lei de 2014, que permitiu a emissão de uma nova série de notas. Passado esses anos, essas notas de 200 escudos que foram emitidas em 2005 e os de 2000 que foram emitidas em 1999, não se vai fazer a reposição do stock. É um ato normal de gestão do Banco Cabo Verde, mas compete ao banco, pela sua orgânica, de fazer a proposta ao Governo. Segundo informações, nesses dias o Governo vai levar para o Parlamento esta proposta de lei que define o regime de incompatibilidades. Portugal vai aumentar de forma considerável o apoio financeiro a Cabo Verde no horizonte 2017-2021. 120 milhões de euros é o valor a ser transferido no quadro do Programa Estratégico de Cooperação. O Estado português vai disponibilizar a Cabo Verde um pacote financeiro no valor de 120 milhões de euros no âmbito do Programa Estratégico da Cooperação 2017-2021. O documento será assinado na próxima segunda-feira durante a Cimeira Luso-Cabo-Verdiana que acontece na capital cabo-verdiana. O PEC 2017-2021 registra um considerável aumento da verba quando comparado ao PEC que vigorou entre 2012 e 2016, que era de 56 milhões de euros. O novo PEC a ser rubricado por Ulisses Correia Silva e António Costa abrange vários setores, nomeadamente educação, língua e cultura, ciência e inovação, segurança, saúde e assuntos sociais, energia, ambiente e alterações climáticas. A vice-diretora-geral do Banco Africano do Desenvolvimento, BAD, visitou hoje o data center do NOSI, com vista a conhecer as instalações da organização e o projeto Parque Tecnológico.
O projeto Parque Tecnológico é financiado pelo BAT, num investimento avaliado em cerca de 30 milhões de dólares e pelo governo no valor de 4,5 milhões de dólares. Um financiamento feito em parcela, conforme avança a vice-diretora de BAT, Mary Lohr. É um financiamento de 32 milhões de euros, sem exagero, incluindo várias etapas. Estamos no início deste financiamento e que se realizará daqui a 2 anos. A vice-diretora do BAT faz uma avaliação positiva do data center do Estado relativamente ao nível de segurança aplicado no armazenamento de dados. Estou muito impressionada com a segurança, a nível de segurança disponível e principalmente com a capacidade com esta realização que permite outros países e outros clientes fora de Cabo Verde utilizar da mesma forma esta plataforma. A segunda fase do projeto tecnológico está a ser trabalhada desde 2013 e o NOSI pretende implementar o projeto nos próximos meses, que traz-nos mais pormenores é o coordenador do projeto, Carlos Delgado. Está a falar em termos de implementação, que é a parte da construção. Nos próximos 2, 3 meses devemos começar a primeira fase, portanto, a parte da construção. A seguir, portanto, são lotes diferentes, vamos começar por um primeiro lote, há 7 lotes, mas a ideia é, por exemplo, o lote 2, 3 e 4 ser o segundo lançamento de concursos e a seguir os últimos. A organização pretende dar continuidade ao projeto e ter uma incubadora de empresa para seguir os recém-licenciados com suporte técnico em termos de formação na área. Cabo Verde é o segundo país de língua portuguesa mais bem classificado no Índice de Liberdade Económica. Segundo uma fundação norte-americana, a lista é liderada por Portugal, sendo o Timor-Leste aquele que se encontra no extremo oposto, de acordo com o relatório de 2017 divulgado por aquela instituição. A Comissão Especializada de Educação, Saúde e Questões Sociais reuniu-se ontem com o objetivo de analisar a petição que visa instituir o Dia Nacional contra o Abuso e a Exploração Sexual. A 5ª Comissão da Assembleia Nacional, responsável pela Educação, Saúde e Questões Sociais, se reuniu com vista a analisar a petição introduzida pela Acrides na Assembleia Nacional. A petição visa instituir uma data para assinalar o Dia Nacional contra o Abuso e a Exploração Sexual. A petição foi-nos remetida para emissão de parecer. Evidentemente que para emitirmos um parecer com propriedade, nós solicitamos uma audição à senhora Presidente da Acrides, em que ela veio fundamentar a petição e também para falarmos sobre uma data provável para instituição do Dia de Luta contra a Exploração e os Abusos Sexuais em Cabo Verde. Sobre a petição, a presidente da Acrides, Lourença Tavares, justificou esse desejo com factos reais que comprovam que no país o número de casos de violação de menores tem vindo a aumentar, assim como o desenvolvimento do turismo, que, na sua opinião, também implica mais casos de abuso e exploração sexual. A deputada Maria Celeste, presidente da comissão, por sua vez, tem uma agenda para dar continuidade ao processo. Mas para além do Sr. Presidente da Acrides, também vamos fazer uma visita à aldeia SOS, amanhã, dia 16, e no dia 17 uma visita ao ICA também, para que possamos emitir um parecer com base no conhecimento, das informações e, portanto, emitir um parecer com propriedade. Maria Celeste avança ainda que o dia a ser instituído não é conhecido, mas o mês de junho é o provável a ser escolhido por ser o mês da criança. O Grupo Parlamentar do PAICV termina hoje as suas jornadas de preparação da sessão de fevereiro, que tem início nesta segunda-feira e conta com 2 pontos altos na agenda. As informações foram divulgadas numa conferência de imprensa.
Uma interpelação ao governo sobre o setor social e uma proposta de lei sobre a reforma antecipada dos funcionários dos serviços autónomos de água nos municípios são os pontos altos para o grupo parlamentar do PICV. Rui Cimento afirma que tudo está pronto para a sessão de segunda-feira. Salienta ainda que no que tange a interpelação sobre o setor social, dá-se ao facto de que Cabo Verde, desde o princípio da independência, investiu nas questões sociais com vista no empoderamento das famílias. Por isso, segundo este deputado... A interpelação tem alguns eixos de questionar o governo que medidas estão sendo tomadas ou que medidas irão ser tomadas para garantir que os cabo-verdianos continuem nesta linha ascendente de empoderamento social e continuem nesta linha ascendente de melhorar as suas condições de vida de uma forma global. No que tange à reforma antecipada aos funcionários dos serviços autónomos de água, principalmente nos municípios de Santiago, no âmbito da reforma que se tem feito no quadro do MCA, Rui Cimento assegura. O grupo parlamentar do PSB quer ressalvar que estas medidas não contribuam para prejudicar as pessoas que estejam a trabalhar, que estejam empregadas ou que já são empregadas durante esses anos todos. Portanto, para além da reforma, a PSV tem preocupação com a relação à colocação das pessoas que não vão para a reforma e tem preocupação com relação às indemnizações justas e tem a preocupação com as famílias que estão ligadas a esses funcionários que neste momento dependem do recurso ou do rendimento desses funcionários dos serviços autónomos da água. A jornada parlamentar de fevereiro tem início esta segunda-feira e para a bancada da família Tambarina tudo já se encontra alinhado. Os alunos da UNIPAG, bolseiros da FICAS, já estão autorizados para realizar os devidos exames depois da FICAS e a direção da universidade terem chegado a um acordo 12 dias após o impedimento, tendo já alguns alunos perdido a maioria dos exames. Os alunos bolseiros da FICAS já estão autorizados a realizar as provas de exame que lhes foram suspensas por falta de pagamento de propinas. De acordo com o jornal A Nação, a informação foi avançada pelos próprios alunos, citando um comunicado da universidade. Ao que tudo indica, a FICAS e a direção da UNIPAG terão chegado a um acordo 12 dias depois do impedimento, tendo já alguns alunos perdido a maioria dos exames. Ainda a mesma fonte revela que o reitor da UNIPAG garantiu durante um encontro com os alunos afetados por esta medida que as provas em atraso irão ser repetidas. A FICAS afirmou compreender a decisão da UNIPAG, no entanto, considera a mesma como sendo uma ação manifestamente excessiva e lesiva aos interesses de todos os beneficiários do programa em questão. Terminou-se assim os mais de 10 dias de desespero dos estudantes afetados, lembrando que os mesmos chegaram até a se manifestar em frente ao Palácio do Governo, apelando por uma solução do Ministério da Educação. Está de visita a Cabo Verde uma delegação da Universidade de Dakar no âmbito do Torneio Internacional de Futebol, com vista à cooperação entre as duas universidades. Cabo Verde recebeu hoje a visita da delegação da Universidade do Senegal. De acordo com a reitora da Universidade de Cabo Verde, Judite Nascimento, a Universidade Gaston Berger vai organizar um torneio internacional de futebol com o objetivo de desenvolver outras modalidades, contando com a participação do ensino superior cabo-verdiano. A Universidade Gaston Berger está a organizar em abril próximo um torneio internacional de futebol. Paralelamente, também estão a desenvolver outras modalidades, como o karaté, a luta livre e o judô, e convidam a Universidade de Cabo Verde e possivelmente outras instituições de ensino superior a participar também e representar o país neste torneio internacional. Temos uma delegação da Universidade Gaston Berger, mas também temos a honra de ter sido acompanhados pela embaixadora, a senhora embaixadora do Senegal e pela presidente da Faculdade de Ciências Sociais e Humanas aqui presente.
Judite Nascimento avança que o torneio irá ter lugar na Universidade Gaston Berger, no Senegal, entre 24 e 30 de abril, sendo uma competição interuniversitária envolvendo vários países da sub-região africana, bem como universidades públicas e privadas do Senegal. Acontece em Gaston Berger, no Senegal, em finais de abril, entre 24 e 30 de abril. A competição é interuniversitária e internacional. Portanto, envolve vários países da nossa sub-região e várias universidades, quase todas as universidades públicas e privadas do Senegal. Neste momento, a Universidade de Cabo Verde irá trabalhar com quem nos indicar, a senhora secretária-geral do governo de Cabo Verde, no sentido de vermos qual é a melhor forma de representar Cabo Verde. A reitora da UNICV afirma que esta é uma oportunidade para os estudantes de Cabo Verde dialogarem com discentes não só do Senegal, mas também de outros países. Isto facilita a negociação de parcerias entre as duas universidades. A Universidade de Cabo Verde será a primeira participação num torneio desse tipo a nível da nossa sub-região e será uma oportunidade de os nossos estudantes poderem dialogar com outros estudantes das universidades, não só do Senegal, como dos outros países que irão participar, mas também será uma oportunidade de as instituições parceiras e como estarão os reitores representados, também de começarmos a negociar parcerias interuniversitárias em outros domínios que também não sejam só o desporto. É uma oportunidade de nós levarmos os estudantes e também começarem a conhecer melhor outros sistemas, a partilhar experiências e desenvolver parcerias. Esta foi a primeira vez que Cabo Verde recebeu um convite para participar num torneio internacional de futebol universitária, sendo a UNICV neste momento a única universidade convidada. A Direção-Geral da Sociedade Portuguesa de Autores encontra-se em Cabo Verde por uma missão de dedicar ao desenvolvimento do Sistema Internacional de Propriedade Intelectual. Numa conferência de imprensa, a representante da referida entidade, Paula Cristina Cunha, referiu sobre a valorização dos direitos do autor no arquipélago. A diretora-geral da Sociedade Portuguesa de Autores, Paula Cristina Cunha, está em Cabo Verde até o próximo dia 17 deste mês, em representação da Organização Mundial da Propriedade Intelectual, OMPI. Esta agência especializada das Nações Unidas dedica-se ao desenvolvimento do Sistema Internacional de Propriedade Intelectual. O objetivo da missão da referida entidade consiste em fazer o levantamento das necessidades técnicas, legais e outras imediatas e a curto prazo da Sociedade Cabo-Verdiana de Música. Porque a sociedade, a partir do momento em que for aceite pela CISAC, CISAC, como o Dr. Joaquim já disse, é a Confederação Internacional das Sociedades de Autores e Compositores, é a entidade que, em termos mundiais, tutela o direito de autor. Ou seja, nenhuma sociedade de autores pode funcionar sem que esteja devidamente acreditada, aceite, validada, fiscalizada pela CISAC. Um outro objetivo é prestar uma atenção mais detalhada ao quadro jurídico dos direitos de autor em Cabo Verde e compreender como a Organização Mundial da Propriedade Intelectual poderá continuar a prestar um apoio crucial aos setores cultural e artístico ao arquipélago. A presidente da Sociedade Cabo-Verdiana de Autores, Solange Cesarovna, congratula-se com o projeto e faz uma chamada de atenção. Neste sentido, temos que começar a organizar aqui dentro, mas uma vez que a música e a própria criação artística, ela se efetiva além fronteiras, e a música é a nossa maior embaixadora fora de Cabo Verde, nós queremos aqui ter força, temos que estar alinhados com as melhores práticas internacionais e temos que dizer ao mundo, sim, nós respeitamos o direito de autor, sim, nós queremos remunerá-lo e permita-me utilizar novamente a sua frase, que é defendida pela Sociedade Portuguesa de Autores, que o salário do autor, do criador, é o direito do autor. Então vamos pagá-lo. Vamos incentivar todos a lutar por esta causa, vamos permitir dignidade ao músico, ao artista, ao criador e depois estendê-lo a todas as outras partes literárias, porque vamos incentivar que isto aconteça, todas as outras partes artísticas, queria dizer, porque vamos incentivar que isto aconteça. Ainda houve tempo para assinatura de dois protocolos de parceria com o Quintal da Música e a Sociedade de Gestão e Promoção de Meios de Comunicação, CSGPM, cuja finalidade é o pagamento dos direitos de autor.
A Cidade Velha, berço da cabo-verdianidade, acolhe este ano a Jornada Diocesana da Juventude, evento que o cardeal Dom Arlindo considera como grande concentração de jovens para formação e sensibilização na comunidade à volta em termos de evangelização. A jornada, que reúne representantes de jovens de todas as paróquias da Diocese, decorre de 27 de março a 2 de abril. Segundo a InfoPress, Dom Arlindo Furtado deixou saber que a jornada constitui uma oportunidade não só para celebrações religiosas, mas também para convívios e sessões culturais entre os jovens. Diz a mesma fonte que, para o Bispo de Santiago, a Jornada Diocesana da Juventude tem ainda como objetivo ajudar os jovens a amadurecer na fé, na convivência, na comparticipação na tarefa de evangelização, além de darem testemunhos de que são felizes com Jesus Cristo. Este ano, a Jornada Diocesana da Juventude realiza-se no espaço onde há 484 anos fora criada a Diocese de Santiago de Cabo Verde, a mais antiga do continente africano. A escolha da Ribeira Grande de Santiago para a maior festa da juventude católica, segundo Dom Arlindo Furtado, é uma mera coincidência com a comemoração dos 484 anos da Diocese. O lema para este ano é "Eu vim para que todos tenham vida em abundância". É um evento anual que culmina nas Jornadas Mundiais da Juventude, à volta do Papa, que se realiza de 3 em 3 anos. A última teve lugar na Cracóvia e a próxima, a se realizar em 2019, vai ser no Panamá. Bididó é o grupo a estrear o carnaval na Cidade da Praia. A partir do dia 18 de fevereiro, o grupo de animação arranca com desfile coletivo em vários bairros da capital, com o lema Lembrança. O grupo pretende recuperar uma tradição antiga da capital na festa do Rei Momo. Lembrança é o lema que o grupo de animação de Bididó, do bairro da Vila Nova, vai trazer para o público praense neste carnaval. Começa a animação a partir do dia 18, com direito à desfila na Avenida Cidade de Lisboa, no dia 28 de fevereiro. A ideia do grupo é resgatar a tradição que caiu em desuso, de acordo com o representante do grupo, Herman Freire. Trapos velho e roupa velha. Tudo que é beijo, vou fazer aquela figura, de maneira que o crema tem que ter aquela característica ali. E lata também, como antigamente nunca tinha batucada, mas que estava incorporado com o bididó, era lata que só fazia barulho, avisava, já não tinha, avisava, e o bididó inteiro era lata. Só que, como para tornar uma coisa muito barulhenta, não pude batucada para tornar mais moderno. A partir do dia 18, este grupo de animação vai percorrer por vários bairros da cidade, nomeadamente Fazenda, Várzea, Platô, entre outros. Na Avenida Cidade de Lisboa estarão 50 figurantes trajados de roupas velhas. Como vou querer ir? Bocata sabe, Bocata tem memórias de brincar, mas pessoas de 75 ou antes de 75, eles têm lembranças de Bididó. Muitos estão falando. Não tinha tio medo de aquela figura ali, tinha tio medo de Bididó, não saía, não correva. Então, o que é que não tem certo a fazer? É não está trazer memórias de pessoas que brincam, que caça está brincando mais para a moda e algum outro motivo, até motivos e interesses. Então, cá brincando. Então, esse ano, a única coisa que não está, que esse próximo ano que está trazer é lembranças. O nome do grupo de Bididó surge antes da independência. Cabo Verde tem até então cerca de uma dezena de rádios comunitárias. Estas têm desempenhado um papel importante no desenvolvimento e estabilidade social da localidade onde estão inseridas, tentando, com as dificuldades diárias, enfrentar os desafios como a sustentabilidade e a falta de voluntários. Acompanhe a reportagem da semana. Formação, educação, informação e entretenimento. É o propósito das rádios comunitárias, uma emissora radiofónica sem fins lucrativos que oferece aos cidadãos da comunidade e não só a oportunidade de contribuir para o crescimento e promoção da localidade onde estão inseridos. Nesse ambiente dá-se um significativo processo de educação e comunicação. Isto se baseia numa grelha de programação, oferece um desenvolvimento crítico e autónomo das pessoas. Chega mesmo a existir uma interação
entre a rádio e a comunidade quando elementos locais são protagonistas dos programas radiofónicos. Também com o envolvimento de pessoas na comunidade, que não trabalha com jovens e pessoas colaboradores de forma voluntária, não tem estado a produzir conteúdos. Saudade FM é um fundamento que nos sugere que a presença de uma emissora comunitária, mesmo que não totalmente participativa, tem um efeito imediato na população. Segundo José Almeida, a rádio comunitária Saudade FM, desde a sua implementação em 2011, tem contribuído para a mudança de mentalidade e atitude no Tarrafal de São Nicolau. No entanto, sublinha que existem ainda muitos desafios, sobretudo relativamente à colaboração dos jovens voluntários da cidade nos programas de rádio Saudade FM. É neste sentido que faz saber que... E já fiz com que a minha preocupação chegasse a quem de direito, para ver qual será o sistema ou a forma de reconhecimento para o trabalho voluntário. Não que venha atribuir dinheiro ou algum subsídio, porque senão deixa de ser voluntariado, mas sim algum incentivo que dá motivação, porque falar de São Nicolau, falar de Tarrafal, temos uma cidade que tem um grande número de jovens e muitas vezes há o problema de desemprego, com uma simples gratificação, um simples reconhecimento, com certeza que davam mais interesse para o desenvolvimento da comunidade. Para além disso, a questão financeira é preocupante, pois os recursos são poucos e quase que insuficientes para o sustento da rádio. O maior desafio de rádios comunitárias e de nossa rádio comunitária é a questão da sustentabilidade, porque a nós, enquanto rádio comunitária, não presta serviço público e não tem entende, mas o Estado deve e também reparte bolo, de forma que a rádio comunitária te beneficia de algum recurso para constantemente continuar a produzir conteúdos que também responde pessoas na comunidade. Nesse momento não há muito programa em termos informativos, isso por causa das condições económicas, que certamente chegaremos nesse ponto. Então daí que a rádio comunitária tem funcionando como é possível. Então daí há muita dificuldade, tentamos agradar o nosso público-alvo, que é as nossas comunidades, então da forma que é nos possível, mas é uma, a nossa programação é variada no sentido de satisfazer as próprias necessidades de cada comunidade. A grelha de programação das rádios comunitárias é feita com base nos assuntos e situações da comunidade, os assuntos que mais emergem de uma solução. Deste modo, há uma variedade de programas informativos, culturais, ambientais, educacionais, financeiros, infantis, entre outros. Por exemplo, delinquência. Não tem questão de pobreza. Porque, por exemplo, o poder produzir conteúdos voltar à delinquência, aos jovens, ao modo que se comporta, desde criança, como se trabalha com criança, porque de criança que se torce o pepino. Então, não te acredita, mas se desde de ter a idade, não começa a trabalhar focalizado para uma causa, com o tempo você consegue ter resultado e rádios te servem para isso. Nesse momento temos programas de animação e também programa de informação, e também programa ligado ao desporto e sobretudo animação. O exercício das atividades de comunicação comunitária exige, de certa forma, uma preparação das pessoas para o uso das técnicas e tecnologias. Sendo assim, os jovens voluntários da Rádio Comunitária Voz de Ponta d'Água recebem com frequência formações na área de animação radiofónica e sonoplastia. Ivan Delgado é dos formandos que hoje é técnico animador desta rádio comunitária. Desde o início, meu DJ, já tenho aquela amor à música já. Eu percebi aquela oportunidade de narrar já, acaba com a garrilha. Então é uma coisa bastante importante, mas ali não está ajuda aos jovens na comunidade, a divulgar suas músicas, assim não está partilha as suas coisas também, o programa que está pus, acaba, ele ocupa esse tempo.
A comunicação comunitária em Ponta de Água, além de promover as associações locais, vai auxiliando outras organizações das zonas mais próximas a terem vez e voz na rádio, como é o caso do Centro Espaço Aberto Safende, no programa Safende no Ar. Safende no Ar, de Manufla, é aquele maior programa comunitário de consciencialização. Ele é feito para Safende, ele é feito através de jovens de Safende e com jovens de Safende. Notícia que não estará lá é notícia de comunidade. E não está procura informar a comunidade sobre o que é que está passando na comunidade e não está procura apela, alerta, exorta para o que é a nossa vida comunitária. Portanto, Simão Nuta é uma hora de Safende na rádio. Não está acredita sim, mas ele tem ajudado-nos bastante a melhorar a comunicação na bairro e com o bairro e a disponda também jovens que às vezes quer saber se tinha paixão e se tinha dom para fazer rádio. Tendo em conta que a rádio comunitária é importante e tem desempenhado a sua função em contribuir para o crescimento pessoal dos residentes, deve ser ainda explorada com vista a aprimorar a sua formação dentro da sua localidade. Ainda a rádio comunitária tem desempenhado essa função, ainda pensa me pôr da mas se houver também de parte de comunidade uma consciencialização de necessidade e importância de melhorar a comunicação de e na bairro. Com a chegada da era digital, as rádios comunitárias viram-se obrigadas a ampliar a sua frequência e igualmente informar e aproximar os cabo-verdianos residentes na diáspora da sua comunidade. Nesse momento apostamos muito na era digital e temos os nossos público-alvo, também os nossos ouvintes. São Nicolau também é uma ilha que tem um forte número ou dependência da imigração, temos nossos imigrantes, então também temos emissão online, então daí que uma forma também de chegar mais longe e também de mostrar esse melhoramento e também a aproximação à era, à nova era, que é a era das tecnologias. Apesar das dificuldades financeiras e, entre outras, as rádios comunitárias têm alcançado os seus objetivos de oferecer mecanismos à formação e integração da comunidade, bem como ajudar os habitantes à formação e integração da comunidade, bem como ajudar os habitantes da localidade no seu dia-a-dia. Horas que botou já ouvintes, está desloca, está bem titiga, está bem, está flow. Hoje aquele programa, X que sai X dia, gosta, é judão, não resolve X problema, ou um aconselha, minha vizinha, minha amiga, minha comadre, resolve aquele problema porque não houve aquele programa e judão. Então, nosso maior ganho é que ele é. Basta que se comece aquela informação sobre a zona, já está tomando outra iniciativa. Já muda tchau, contra alguém muda rede tchau. É boa iniciativa para uma área, será que é uma informação que é boa, útil para nós na zona, não só na comunidade, nas outras zonas também. Para todos os efeitos, a presença de uma rádio comunitária é primordial na medida em que permite aos residentes nas comunidades serem os atores da promoção e evolução da sua localidade. Manchetes de África agora, acompanhe. A República Centro-Africana e violência em certas partes do país força 100 mil pessoas a deixar suas casas e cria necessidade de assistência humanitária internacional. A Quénia está em vigor uma situação de desastre natural devido à seca que leva os pastores a procurarem água e pastagens para o seu gado. Líbia, autoridades deportam cerca de 170 imigrantes senegaleses ilegais através do chamado programa de regresso voluntário. Senegal, deputado Barthélemy, da coligação no poder, que foi filmado a disparar arma, sentenciado a 2 anos de prisão, dos quais terá cumprido 6 meses, no mínimo. Egito, projeto sobre a arte da inclusão, dá vida à chamada Cidade dos Mortos no Cairo, no esforço para atrair artistas de todo o mundo a mostrarem a sua arte. Death and Life.